Olá, bem-vindos a mais um programa de Falar Bio. Hoje temos connosco o Nuno Ponte, que nos vai falar sobre análise do stress salino no desenvolvimento de plantas, tema que apresentou nas biojornadas na UTAD. O meu trabalho consistiu em testar a salinidade no crescimento vegetativo da Vitis vinifera, videira, conhecida por videira. Para testar este efeito, primeiro pensava porquê. Porque trabalhar com videira? Videira é muito importante a nível socioeconómico. Também dentro do género Vitis é que produz frutos de melhor qualidade e também é consumida em todo o mundo, quer em fruto, seus derivados do fruto ou da planta. Por isso a importância de estudar Vitis vinifera. Porque o stress salino? Solos salinos, 7% da superfície continental é considerada solos salinos. Estes 7%, são 7%, mas que têm tendência para aumentar. Então, onde é que vem estes 7%? Sobretudo áreas, as zonas de zonas áridas, zonas semiáridas, zonas costeiras, a arrebentação das ondas, que as partículas de água soltam-se no ar com os cristais do sal e o vento transporta e deposita-se nos terrenos costeiros. Também pela solos irrigados. Zonas com solos irrigados têm uma elevada tendência a aumentar a salinidade. Porquê? Mais práticas agrícolas. Práticas agrícolas agressivas e rega com água inadequada para tal. Logo os solos vão ficar mais salinos. Estudos demonstram que de 1983 a 2005 houve um aumento de 40% de solos salinos em áreas irrigadas. Por isso esta tendência prevê-se que esteja a aumentar. Assim sendo, a importância de fazer este estudo. E qual é que é o nosso ponto de partida, o nosso problema? O nosso problema é que maiores concentrações de NaCl no solo, menor produtividade da planta. Havendo menor produtividade da planta, não beneficia ninguém, tanto como consumidor como produtor. Logo é importante perceber e identificar que tipo de castas, quais as castas que se adaptam melhor, que toleram melhor a salinidade. Este é o nosso objetivo. E dentro disto fomos estudar quatro castas: Cabernet Sauvignon, Pinot Blanc, Touriga Nacional e Pinot Noir. Porque estas quatro? São quatro castas mundialmente muito conhecidas e muito cultivadas. Estas castas, para testar isto, fomos fazer in vitro, por micropropagação, em condições de assépsia. Fizemos dois meios, concebemos dois meios, um meio MS com 2% de sacarose, 0,75% de agar, e um meio MS mais NaCl, é o nosso meio de stress, o primeiro que disse, o primeiro é o controlo, e este com NaCl é o nosso stress, é igual ao outro, só que tem um suplemento de 4 gramas por litro de NaCl, que nos vai induzir o stress salino à planta de Vitis vinifera. Este stress salino manifesta-se de que forma? Bem, o NaCl, neste caso no meio, mas podia ser no solo, vai dificultar a ação da planta em absorver água. Também, este quando está no solo, está dissociado, está em Na+, Cl-. O Cl- é muito tóxico para as raízes das plantas, provoca um desequilíbrio iónico. Esse equilíbrio iónico impede a absorção de nutrientes importantes, como o azoto, como o potássio, como o cálcio. E o Na+, provoca a desflocculação, a degradação do solo. E, portanto, temos o primeiro, que eu disse, foi o stress hídrico, induzido pela dificuldade em absorver água, logo menor crescimento vegetativo. Agora, este conjunto de situações do solo também não favorecem nada à planta. Ainda para mais, o NaCl no solo também provoca uma diminuição da concentração, da quantidade de carga microbiana que temos, e logo reduz o ciclo dos nutrientes, importante para disponibilizar às plantas. E este conjunto de stress ou este conjunto de circunstâncias ou uma delas poderá provocar um aumento das espécies reativas de oxigênio, como o peróxido de hidrogênio, e isto vai provocar
danos nas plantas, danos ao nível do sistema fotossintético, para oxidação de lípidos, destruição da membrana plasmática. Portanto, a planta fica numa situação grave. E então fomos testar isso, colocamos 3 frascos por casta para cada meio. Portanto, 6 por casta, 3 para um meio e 3 para o outro. Mas isso estresse e o controle. E micropropagamos tudo em condições de assépsia, numa câmara fluxo laminar, a trabalhar com chama, e micropropagamos com segmentos nodais de cerca de 3 cm e com pelo menos uma folha. Dessa micropropagação, após essa micropropagação, colocámos numa câmara de crescimento com condições ótimas, com um fotoperíodo de 16 horas, com uma temperatura de cerca de 24 graus e intensidade luminosa recomendada para vitis vinífera. E ao fim de 3, 5, 6, 9 e 11 semanas, fomos verificar os dados, medir e contar. Isto porque os nossos parâmetros eram os seguintes: número de rebentos, comprimento dos rebentos, número de nós, número de raízes, comprimento das raízes. Isto foi, as medições foram feitas com um papel milimétrico. Após medirmos isto, verificamos que à quinta semana, para o nosso parâmetro de comprimento dos rebentos, não havia diferenças significativas entre o crescimento em meio MS e em meio MS-NSL, o que justifica um pouco a tolerância que se atribui, uma moderada tolerância que se atribui às plantas ao NSL. Mas depois da quinta semana houve um decaimento das plantas em NSL em detrimento das do meio MS. Houve diferenças significativas para esse parâmetro. No cúmputo geral, ao fim das 11 semanas, para o conjunto dos parâmetros, verificamos que a Cabernet Sauvignon teve melhor desenvolvimento em todos os parâmetros nos meios MS, mas em MS-NSL só houve uma diferença, e foi na Cabernet Sauvignon, que foi no número de raízes. Teve um número de raízes superior às outras castas. De salientar que as outras castas não tiveram raízes, e a Pinot Blanc e Pinot Noir tiveram, não tiveram nós, nem rebentos, por isso também não tiveram comprimento de rebentos. Por hoje é tudo, vemo-nos no próximo programa.